A moça é turismóloga, tem formação especializada em turismo. Ela também é guia de turismo, se eu não estiver errado, até a América do Sul. E membro do Conselho Municipal de Turismo de Pindamonhangaba. Nós convidamos e vamos contar com a conversa de Emilene Leandro Ribeiro, ou Emilene Ribeiro Leandro, que é o mais correto. E ela vai conversar conosco a respeito da percepção dela quanto aos gestores públicos na linha do turismo e também a participação dos guias de turismo nesse fomento ao turismo receptivo, principalmente nesses tempos de viagens curtas, viagens de proximidade, a importância do guia de turismo. Emilene, seja bem-vinda, boa noite, já agradecemos pela sua colaboração. É um prazer estar com vocês na Semana Mundial do Turismo, né? No dia 27, além de comemorarmos o Dia Mundial do Turismo, também é considerado o Dia Nacional dos Turismólogos. Ótimo. Eu, como formada em gestão de turismo, hoje sou uma turismóloga. E é um prazer estar com vocês. Ok, Emilene, vamos fazer então um passeio pelos caminhos que você conhece de experiência, de escola e também de convivência. Sim. A proposta dessa nossa conversa é você passar a importância do gestor público para a área do turismo e como você vê essa importância e o exercício desse papel do ator principal do município, que é o gestor público, diante da atual situação do turismo. Você vê algum tipo de correspondência ou alguma coisa ainda falta de um modo geral? Ou especificamente existem aqueles que já passaram do período experimental e já estão avançando nos seus projetos para o turismo enquanto gestores públicos? Eu vou falar sobre uma experiência que eu vivi ontem. Ontem teve um seminário em Taubaté, o primeiro seminário de turismo Descubra Vale. E nesse seminário a gente teve a Márcia Azeredo, da Precesp, a Marcela Moro, diretora de turismo de Jundiaí, nós tivemos o seu José Fernandes, que ele é uma pessoa que transformou a cidade de Socorro, óbvio, entre outras tantas, mas ele foi quem teve visão, né? E ele é diretor da Rede dos Sonhos, que é uma rede de hotéis, da hotelaria. Teve também o Tony Sando, o Marcos Marsullo, que é historiador, guia de turismo. E estando presente ontem lá em Taubaté, nesse seminário, eu voltei de lá com certeza das minhas convicções, que o turismo não se faz sozinho, ele precisa da iniciativa privada e do poder público andando em conjunto. A gente precisa que os dois estejam falando a mesma língua. Com a questão da pandemia, a gente pôde perceber que a área mais afetada foi a nossa, a área do turismo, né? Agora que ela está começando a se, como que eu posso dizer, a se movimentar, recuperar, já não posso dizer porque em valores são muito grandes, emprego, entre outras coisas. Mas a tendência é que a gente corra atrás desses 2 anos de pandemia. E foi constatado que hoje o turismo receptivo, ele é o que mais será procurado, né? O turismo regional, a questão do receptivo, nas viagens mais curtas. Então, ontem eu saí de lá com mais certeza do que a gente já tem discutido, a gente já sabe que o poder público e a iniciativa privada precisam andar juntos
A Marcela Moro e o seu José Fernandes trouxe dois exemplos que a vontade pode transformar uma cidade. A Marcela, a questão de Jundiaí, e seu José Fernandes, a questão de Socorro. Você disse que a iniciativa privada e a gestão pública precisam caminhar juntas, mas é perceptível em muitas localidades que um parece que está na frente do outro. Normalmente esse um é a gestão pública. Por que que isso acontece, Emilene? Muitas cidades, no meu ponto de vista, tá? Eu estou falando o que eu acho, mas muitas cidades, elas ainda não entenderam o que é realmente o turismo, o poder que ele tem de transformar a cidade, de transformar a localidade e o que ele pode gerar com tudo isso. E então, o que foi falado lá também ontem, que muitas cidades têm, né, no seu corpo, na questão pública, pessoas que não são da área, né, da área do turismo. Não significa que a pessoa tem que ser da área do turismo. Algumas vezes tem pessoas que não são da área do turismo, não têm a formação no turismo, mas ela tem a prática. Então, os anos deu a ela capacidade. Em contrapartida, muitas vezes a gente vê pessoas não capacitadas e sem capacidade gerindo o turismo. Né? E aí entra no conflito, porque acontece de muitos deduzirem, acharem que algumas coisas são o que eles pensam, sendo que o turismo é bem mais abrangente. Então, o fato de não ter, muitas vezes, um turismólogo, uma pessoa capacitada na área, faz com que isso aconteça. Exatamente essa posição que é interessante. Ultimamente tem se falado muito da necessidade, é recomendado às gestões públicas a presença de um especialista, do profissional, e no próprio texto que acontece por aí, eles citam a necessidade de um turismólogo ou alguém de formação técnica para atuar na área. Ou seja, turismólogo tem uma formação técnica, alguém mais que tem a formação técnica, ou é um guia, ou é um bacharel realmente, um PhD em turismo, um consultor internacional, essas coisas. De qualquer maneira, vai ser técnico em turismo. Mas existe aquela resistência de se colocar algumas pessoas, como você disse, que não têm capacidade e não são capazes de realizar. Isso atrasa o turismo em termos de gestão pública, certo? Sim, atrasa e também tem a questão de muitas vezes o poder público não conseguir enxergar a capacidade do turismo na cidade. Tem essas duas questões. Interessante. Isso é interessante. Agora vamos mudar para o outro lado da situação. A Sim. iniciativa privada. Costumeiramente também existe já aquele ranço, aquele hábito de muitos empresários esperarem ações do poder público. Às vezes eles têm grandes ideias, mas eles as apresentam a alguém do poder público para fazer valer talvez algum tipo de ajuda, algum tipo de facilitação, quando na verdade o turismo nada mais é do que exercer a criatividade, Milene. Sim. O que que acontece? Muitas vezes as pessoas não entendem que o turismo, o trade, né, que são profissionais envolvidos da área, o turismo, ele abrange mais de 50 segmentos.
Então, o que que acontece? Muitas vezes ele não entende que a cadeia do turismo é todos têm que ser parceiros, todos dependem um do outro. É, não se faz turismo sozinho, tá? A partir do momento que alguém adentra a sua cidade, desde o posto de gasolina, a farmácia, o supermercado, a rede hoteleira, a rede de restauração, que são os restaurantes, bares, lanchonetes, entre outros, tudo está interligado um no outro. E a iniciativa privada, muitas vezes, ela espera do poder público. Eu tive uma professora de um curso pelo Senar, que ela falou que se você quer que o turista chegue ao seu empreendimento, não espere da iniciativa pública. Faça você com que o turista chegue ao seu estabelecimento. Seu José Fernandes deu um exemplo disso ontem, que através do empreendimento dele e outras pessoas construíram o socorro, mudaram o poder público. Veio de baixo para cima. Aliás, essa é a função do turismo bem praticado, bem exercido, com conhecimento, é transformar. Agora, vamos dar uma mergulhada para um outro ponto dessa nossa conversa. Como você vê os atores guias de turismo, você também é guia de turismo, como você vê o papel deles nessa preponderância das viagens de proximidade, as viagens de curta distância? E você falou muito bem que o turismo receptivo vai estar bastante em alta. Como você vê os guias de turismo em relação às diversas possibilidades de agora? Lembrando que os guias de turismo, nós somos a única profissão reconhecida da área, com lei, que nos dá respaldo, né, que nos garante. E nós somos o portal de entrada. Nós que vamos fazer as vezes, nós que vamos apresentar a cidade, a história, a cultura, os costumes, e nós somos protagonistas nessa questão. Cabe a nós apresentar a nossa cidade da melhor forma possível. Nós sabemos que você busca sempre formatar algum tipo de roteiro, algum tipo de passeio. Você, inclusive, conduz turistas para diversas cidades, diversas localidades. E existem algumas características específicas da profissão. Por exemplo, viajando para Minas Gerais, a lei exige que se contrate um guia local. Esse guia local, logicamente, é mais conhecedor do que o próprio guia que está levando os turistas. Existe essa prática realmente, ou ainda não está definido que isso é uma exigência legal? Alguns guias de viagem não contratam pessoas da cidade para onde elas vão, ou já é lugar comum se contratar? Vamos por partes. O que que eu vou falar? Nós temos, como guia de turismo, Como nós guia de turismo, somos, nós somos qualificados para turismo, guia de turismo regional. guia de turismo regional. Eu, no caso, sou regional de São Paulo. Também tenho, Também tenho guia de turismo guia de nacional, turismo nacional. que eu posso Que eu posso conduzir meu grupo conduzir meu fora grupo do meu fora estado. do meu estado. Conduzir, acompanhar é Conduzir, diferente, acompanhar é diferente. guiar. Guiar. E também sou América do E Sul, também sou certo? América do Sul, certo? Então, quando eu estou dentro Então, da quando minha eu estou dentro região de da São minha região Paulo, de São Paulo, eu tenho eu tenho autonomia autonomia para guiar, para que guiar, além de conduzir, além de conduzir, contar a história da contar a cidade, da história da localidade. cidade, da localidade.
Óbvio que, diferentemente de, por exemplo, se eu for lá para São Roque, um guia da cidade vai me dar mais conhecimento, mais embasamento, mais história. Diferente, de um guia de mim, sou de Pindas, sair para lá. Eu vou estudar, eu vou contar aquilo que eu consegui no meu estudo saber sobre a cidade de São Roque. Mas é diferente daquele que é guia lá. Porém, eu não sou obrigada a contratar o guia em São Roque, tá? Agora, se eu saio do meu estado, eu vou para Resende, que está aqui do ladinho da gente. Vou para Minas. Eu sou obrigada a contratar um guia regional daquela localidade. E o que hoje acontece é que muitos excursionistas, tá, é o nome que a gente dá às pessoas que fazem as excursões, eles não contratam o guia. O guia tem que sair a partir do momento que o ônibus foi pego lá na garagem. O guia vai subir e vai acompanhar todinha a sua excursão. E o que a maioria faz é não contratar o guia. Uma maioria, porque não acha desnecessário, não tem fiscalização suficiente, tá? Então, ele vai com a cara e com a coragem. Poucos por não ter conhecimento dessa lei e da obrigatoriedade. Então, você, logicamente, acompanha a formatação de alguns passeios, de alguns atrativos, principalmente em Pindamonhangaba, que você acompanhou desde o início, a montagem do plano diretor de turismo, está acompanhando agora a revisão do PDT. E como que você percebe a presença dos demais guias de turismo de Pindamonhangaba? Eles têm interagido, têm buscado conhecer os componentes, os atrativos da cidade, ou falta um pouco mais de divulgação para que eles tenham acesso? O primeiro PDT que teve, eu não participei efetivamente, eu acompanhei de longe, que eu ainda estava estudando. Hoje eu participo efetivamente da revisional do PDT. Inclusive, hoje tinha reunião e é a primeira falta que eu tenho, mas tudo bem, estou aqui. E assim. Nós temos hoje no site da prefeitura, se eu não me engano, em torno de 15 ou 16 guias, tá? Lá cadastrados, cadastro. Lembrando que os guias são guias cadastro do Ministério do Turismo. Nós temos uma credencial, tudo direitinho. Então, nós temos 15 ou 16, se eu não me engano. Desses 15 ou 16, do PDT 2, eu e mais um, participamos do PDT. Teve uma época que eu procurei alguns guias da cidade, mandei. Eu não sei se o telefone estava no site do cadastro, né? Hoje não pertence, mas é boa. Então, alguns eu procurei, eu não tive retorno, outros tive retorno, mas não se interessaram. Porque muitos não enxergam a cidade como uma cidade turística. As pessoas, muitas das vezes, se formam no meio do turismo, mas para fazer o emissivo, que é sair para fora, fazer excursão e levar. A maioria em si se forma para isso. É difícil aquele que, em cidades pequenas, apesar da gente não ser uma cidade tão pequena assim,
mas em cidades Mas em pequenas cidades pequenas é isso é isso que acontece. A gente que não se forma acontece. A porque gente a não se gente forma quer porque a gente quer desenvolver o turismo na desenvolver cidade. o turismo na cidade. Porém, eu, por exemplo, Eu, por exemplo, eu fui eu fui exclusivamente exclusivamente para o curso de para o guia, curso de guia, porque eu quero desenvolver porque eu o quero turismo da minha desenvolver o cidade. turismo da Ótimo. E agora uma coisa, existem na cidade, em Pindamonhangaba, e na região, diversas agências de turismo. Mas eu não tenho conhecimento assim de agência de turismo receptivo. Todas elas praticamente são emissivas. Além das grandes marcas, que todo mundo conhece por aí, alguns outros, até organizadores de excursão, eles são mais emissivos do que receptivos. Há a possibilidade de alguém montar uma agência receptiva fazer muito sucesso na região, ou pelo menos na nossa cidade? A maioria, como você A maioria, disse, como você disse, o que eles querem eles é o querem emissivo, é o como eu também emissivo. falei a questão do Falei guia. A a maioria questão das do guia. agências A maioria e das dos agências e dos excursionistas são para excursionistas são para emissivo. emissivo. Eu creio que sim. Eu creio que sim. Vai ser um trabalho árduo, Vai ser um trabalho árduo. porque muitos não Porque muitos conhecem, não não conhecem, sabem, não só aqui em não Pindo, só aqui mas em na Pindo, maioria das mas na cidades, maioria das né? cidades, né? Até porque Até as porque cidades as não se cidades reconhecem não se como reconhecem uma como cidade uma potencialmente cidade turística. potencialmente turística. E isso é o que Isso mais é o que atrapalha. mais atrapalha. Porque você vai ter Porque que você ir vai até ter os locais, que ir até os locais, falar com os falar com os proprietários. Você tem que formar uma proprietários. rede Você de tem que formar uma rede de parceiro. Ah, parceiro. eu consigo Ah, o eu café da consigo manhã num café da manhã parceiro num X. parceiro Mas eu não X. consigo Mas eu não consigo transporte, porque a transporte, empresa não quer porque a colocar o empresa não quer transporte no colocar o lugar, transporte no assim lugar, ou assim, assado, ou entendeu? assado, entendeu? Porém, à Porém, medida à que medida vai que vai trabalhando trabalhando a cidade, a a visão que as cidade, a pessoas visão têm que da as pessoas cidade, têm da você começa a cidade, você ver uma começa a mudança. ver uma mudança. Hoje, Hoje, Taubaté está tendo mudança, está tendo mudança. Pinda está Pinda tendo mudança, está tendo não vou falar Aparecida, Não porque vou ela falar já é o Aparecida, porque polo ela já é o maior polo indutor da nossa maior região. indutor da nossa região. Guará, depois que Guará, Frei Galvão depois que Frei Galvão tornou-se santo, tornou-se né, o primeiro santo, né, o santo primeiro brasileiro, santo ela brasileiro, se ela voltou a se isso. voltou a isso. Então, Cachoeira Então, Paulista, então as Cachoeira cidades, Paulista, então as elas cidades, estão elas entendendo estão a sua entendendo importância a de sua forma importância turística de forma e turística estão e trabalhando para estão isso. trabalhando para Aí isso. facilita Aí a facilita questão do a turismo questão do receptivo. turismo receptivo. Você acredita, Emilene, que o PDT, na parte de formatação de atrativos, além de outros itens que são obrigatórios no PDT, você acredita que essa relação, essa descrição dos atrativos, possa se transformar num manual ou num guia para os guias de turismo receptivo? Ele tem contribuído muito. Contribuído Ele muito. tem contribuído muito Ele porque, tem na contribuído maioria muito das porque, na maioria vezes, das vezes, não conhece a cidade. não conhece a cidade. Eu vou dar um Eu vou exemplo. Na dar um semana exemplo na passada que a semana gente fez uma passada que a visita, gente fez uma visita, pelo PDT, pelo PDT, como eu estou participando, como eu eu estou consegui participando, eu consegui conhecer um local conhecer um local que ela está trabalhando, que ela está a trabalhando, palha que a está palha que está como à frente da frente propriedade, ela está da propriedade, trabalhando ela está trabalhando para fazer com para que o fazer com local se que torne o local conhecido, se torne se referência na torne área rural. referência na área rural. Então, isso me deu a Então, isso me possibilidade deu a de possibilidade conhecer. de conhecer. Mas a maioria não Mas a maioria conhece, não conhece o que tem na cidade. tem na cidade. Não sabe o Você potencial que é. disse que muitas vezes, ou 100% das vezes, os guias se preocupam muito com o emissivo. Se, por exemplo, a Secretaria de Turismo ou o Departamento de Turismo da cidade propusesse uma capacitação para todos os guias da cidade, você entende que esses guias
teriam interesse em participar dessa capacitação, recebendo realmente o direcionamento de cada atrativo, os detalhes de cada atrativo, pelo menos teoricamente, ou depois, no segundo momento, participarem de um fan tour? Eu acho que seria interessante. A princípio, eu vou pular. A princípio, você fazer um fan tour é uma viagem de familiarização, né? Então, teria que ser um fan tour para poder trazê-los à nossa realidade. Mas vai depender, dos guias se interessarem por isso. A maioria tem um outro emprego, não tem o turismo como uma referência, e pode haver interesse, outros não, mas eu acho que seria interessante. Eu acho que é interessante você chamar os guias para conversar, até porque está lá os nomes. Então, se alguém entrar no site da prefeitura para acessar esses nomes. E aí? Então, Não, eu acho que é é isso. interessante, né? E aí, você entra em contato e a pessoa não vai ter Não vai interesse ter ou não interesse, tem. ou não Então, eu tem. acho que Então, eu seria acho que interessante seria interessante chamar os guias, chamar os guias, já que já estamos que trabalhando para que estamos o trabalhando para turismo que seja o feito, e turismo seja seja feito feito, de seja forma feito responsável, de forma de sustentável, forma já que a sustentável, gente está já que a gente começando está a trabalhar começando isso, a então trabalhar vamos isso, fazer então vamos fazer a cadeia, a né, cadeia, certinho. né, Chama os certo? guias, Chamamos guias. quem houver Quem interesse, né, houver quiser interesse, né, participar, quiser faz participar, faz uma viagem, uma né, viagem, pelas né, nossas pelas estradas nossas rurais, que estradas são rurais, inúmeras. inúmeras. Vamos conhecer os Vamos nossos conhecer os nossos atrativos atrativos e vamos e vamos capacitar o capacitar o encontro, encontro, ver, e aí você ver, vai ver e aí se você há vai ver interesse, se se há há interesse, disposição. se há disposição. Legal. É mesmo porque agora, em termos de tecnologia, você em casa pode fazer um curso de capacitação, pelo menos teórico, né? E Sim. vamos lá, um momento interessante. Você disse que no PDT são dois guias de turismo acompanhando a formatação do PDT da revisional. E o que que sobra então? Sobra praticamente o departamento de turismo fazer com que as visitas ou inclusive o próprio city tour aconteça organizado somente pela prefeitura. Isso poderia ser diferente se alguma empresa se propusesse a fazer por conta dela, tendo um profissional capacitado, Emiliano? Sim, com certeza. Com certeza. Você Você pode, pode. eu, por exemplo, eu posso Eu, por exemplo, eu fazer posso um roteiro na fazer um cidade, roteiro na desenvolver um cidade, roteiro na desenvolver cidade, um ou roteiro na cidade, outros guias, ou ou até outros mesmo guias, quem ou não até é da mesmo quem não cidade. é da cidade. A partir do A momento que ele partir vê do momento que ele o vê potencial da cidade, ele potencial da quiser cidade, ele desenvolver, ele quiser consegue. desenvolver, ele consegue. Eu recebi um Eu grupo recebi um do Rio grupo de Janeiro da do terceira Rio de idade. Janeiro da terceira idade. Em junho, eles Em vieram para junho, ficar eles no vieram Hotel para ficar Colonial no Hotel Plaza. Colonial Plaza. E o guia que veio com eles, acompanhando, ele queria um guia na cidade para contar um pouco o que fosse da história. Porque o colonial, ele é na entrada da cidade. Ou seja, quem vai lá, se Quem não vai lá, tiver se não tiver interesse, interesse, ele fica dentro ele do fica hotel, que tem dentro do tudo hotel, que tem praticamente, tudo e praticamente, lá ele sai e vai e lá embora. ele sai e vai embora. Ele não conhece a Ele não cidade, ele não conhece a sabe cidade, o que é o que é Pindamonhangaba, Pindamonhangaba, ou por que do por nome, a que não do ser que nome, ele a não vá ser na que ele vá internet, né, na que hoje internet, né, que hoje a gente consegue muita coisa pela consegue muita internet, coisa pela internet, né? E ele né? pesquise E alguma ele coisa, pesquisa alguma mas ele coisa, não agregou mas ele não valor agregou valor ao período que ele Okay. esteve ao aqui, período que ele certo? esteve. Então, esse Certo? Então, guia do Rio de esse Janeiro guia teve do Rio essa de Janeiro visão. teve Então, essa visão. ele, Então, por ele, indicação, por indicação,
de guias que vai conversando um com o Vai outro, me conversando com indicaram, outro, a me gente indicaram, conversou a e eu gente conversou estive e eu com estive eles na eles sexta-feira, na que era o único sexta-feira, dia que eu era ia o único trabalhar dia com que eu eles. ia trabalhar O com sábado eles. e o domingo, Sábado e o eles, domingo, o eles. sábado, eles Sábado estariam no eles hotel, o estariam no domingo no hotel, hotel o domingo e no hotel, depois do almoço e eles depois iriam do almoço embora. eles iriam embora. E contando um pouco da história, Contando um pouco conversando da história, um pouco, conversando na um pouco. Na sexta-feira, eu falei sexta-feira, sobre a eu falei coxinha de sobre jaca a coxinha de jaca da Fazenda Nova da Gocula. Fazenda Nova Gocula. E eles E eles ficaram, ficaram, meia dúzia lá ficou meia louco dúzia lá querendo ficou louco coxinha, querendo e eu coxinha, conversei e eu com o conversei Pedro com o Jair, Pedro que é de lá, Jair, e que é de falou: lá, eu levo para eu você levo no centro para da cidade. você Eu falei: tudo bem. no centro da cidade. Eu falei: Então, no tudo bem. sábado de Então, manhã, no o que sábado que de eu manhã, fiz? o que Isso que eu foi fiz? com Isso foi minha com minha vontade, tá? vontade, tá? Eu Eu tinha que tinha mostrar que para eles mostrar para eles. Mais Mais 3 horas, três não deu horas, para muita coisa, deu porque para eles muita coisa, chegaram porque eles chegaram atrasados. atrasados. É, terceira idade, É, terceira e idade, é um é pouquinho mais um pouquinho mais melindroso para você lidar, porque melindroso para alguns você têm lidar, porque alguns restrição têm para restrição andar, para andar, dificuldade de dificuldade locomoção. de locomoção. E eu E eu consegui trazer as consegui coxinhas de jaca trazer as lá da coxinhas Nova de jaca Cocula para o lá centro do da Nova cidade, Cocula, para o centro peguei da as cidade, coxinhas peguei as coxinhas e fui entregar e para fui eles. entregar Eles para eles. estavam Eles voltando estavam voltando do Museu Mazzaropi, que do eles Museu tinham ido de Mazzaropi, que manhã, eles tinham ido de manhã. e eu E conversei com o eu guia, conversei ele com o guia, acabou ele vindo com acabou o ônibus vindo para o com o centro da ônibus para o cidade, centro da para cidade, que para eles que pudessem eles conhecer o pudessem mercado. conhecer o mercado. E, consequentemente, eu E, fui dar coxinha. consequentemente, eu fui dar No coxinha. final da No história, final da eles história, não iam para Nova eles Gocula. não terão Eu Goku. Eu contratei um serviço contratei de van da um serviço cidade de que van eles da cidade pagaram. que eles pagaram. E nós fomos E parar na nós fomos Fazenda parar Nova na Gocula. Fazenda Nova Goku. Ou Ótimo. seja, Parabéns. gerou mais Gerou trabalho, mais né? trabalho, E eles foram até né? E lá e eles foram saíram até de lá, lá saíram de lá encantados, com a encantados, intenção de com a voltar. intenção de voltar. Se tudo der certo, Se entre tudo der novembro e certo, entre dezembro eles novembro e dezembro voltam eles para a voltam cidade. para a cidade. Então, assim, Então, assim, eu precisava eu agregar valor. precisava agregar valor. Eles tinham que Aliás, sair tinham que sair satisfeito. daqui querendo algo Daqui mais. querendo algo mais. Exatamente isso. Aliás, essa é a função mágica do guia de turismo, provocar a necessidade do turista voltar para onde ele visitou. Porque não basta fazer uma visita, ele vai ficar com vontade de voltar e trazer mais pessoas. Essa praticamente é a jogada do guia de turismo, né? Olha, uma fala de Uma uma fala das de senhoras, das ela virou senhoras, para mim e falou assim: ela Ah, virou eu para tenho mim e uma falou assim: Ah, amiga, eu tenho uma contou toda a amiga, história da contou toda a amiga, história da e amiga, ela se e perdeu da ela amiga, se mas perdeu da hoje amiga, mas a hoje amiga mora aqui a em amiga Pina. mora aqui em Pina. Saiu do Rio de Janeiro para morar Saiu aqui em do Rio Pina. de E ela Janeiro para morar falou: aqui em Pina. Quando E ela ela chegou falou: na Quando ela sexta-feira, chegou não na sexta-feira, sei o que que não ela sei veio o fazer que que ela aqui em Pina. veio fazer. Tranquilo. Tranquilo. Depois que nós saímos da Depois que Nova nós Gocula, saímos da Nova que Gocula, nós estávamos voltando na van, a primeira fala a dela: primeira eu vou fala sair do dela, Rio de eu vou Janeiro sair e do eu Rio vou de vir morar Janeiro em e eu vou Pina. vir morar em Olha. Então Então foi, para mim foi, foi para mim foi gratificante, né, gratificante, ouvir isso. né, ouvir E isso e aí aí ela é, falar ela falar que estava encantada estava é encantada é o que me moveu, é o porque que me hoje moveu, porque hoje ninguém quer mais o ninguém mesmo. quer mais o mesmo. Hoje As o turista, pessoas quer ser quer protagonista, ele ser quer ser bem protagonista, ele recebido, quer ser ele bem quer recebido, ser ele quer ser atenção, ele quer atenção, conhecer, ele quer ele conhecer, quer ele valor, quer ele quer valor, viver ele essa quer experiência. viver essa experiência. É, o secretário de Turismo de São Paulo, ele tem uma fala que diz, se a sua pessoa sai da cidade dela para visitar uma cidade igual à dela, praticamente ela não precisa sair da cidade. Então, esse tipo de ação, esse tipo de iniciativa que o guia precisa ter sempre no jogo de cintura, ter na cartola uma carta a mais, que é importante,
para seduzir o turista, inclusive a investir um pouquinho mais em lembranças. De repente, alguém fala: dá para levar a coxinha de jaca no isopor? Eu tenho alguém da família que eu gostaria que conhecesse. Ou então, eu vou marcar uma outra viagem para conhecer a coxinha de jaca, conhecer algum tipo de celebração do Hare Krishna, que provavelmente deve acontecer o Kirtan Fest, o Holi Fest. Então, é esse tipo de coisa que, de repente, o guia tem que ter sempre na cartola e seduzir o turista. Emilene, vamos voltar um pouquinho lá no PDT. Já foi classificado, aliás, aprovado o projeto que requer a classificação de Pindamonhangaba como município de interesse turístico. Então, Pindamonhangaba é um dos 32 municípios que já estão como pré-MITs. E na avaliação, na análise do contexto de todo o teor do PDT, os técnicos definiram que a principal característica turística de Pindamonhangaba é o turismo cultural. Depois nós fazemos um passeio pelo turismo rural, o ecoturismo e turismo de aventura. E por outro lado, o Departamento de Turismo instalou nos top destinos as considerações que os turistas ou que o povo de um modo geral possa fazer a respeito de qual é a principal vocação turística de Pindamonhangaba. Se não me engano, são 12 vocações. Dentre elas, logicamente, tem gastronomia, tem turismo e religioso. Você concorda com essa classificação da Secretaria de Turismo de que Pindamonhangaba é inicialmente turismo cultural? Desculpa, minha gata estava passando por aqui. Então, assim, nós temos, né, 12. E ontem, desculpa eu citar muito o seu Zé Fernandes, é que eu sou muito fã. Perfeitamente. Os modelos precisam ser seguidos. Sim, nós precisamos estar próximos dos bons, né? E seguir esses exemplos. Então, assim, ele citou que Socorro tem 8 segmentos de turismo, dos 12. Né? Pinda, nós temos turismo de aventura, nós temos turismo rural, turismo histórico, religioso, né? Para quem não sabe, a questão da Fazenda Nova Gokula, né? Os Hare Krishnas, é turismo religioso. Temos também a questão da Igreja Matriz, que ela era considerada um santuário bavariano, né? Que o padre que está lá hoje está trabalhando para que isso volte a destaque. A questão que a gente é uma rota, né? Tanto na rota da fé quanto na rota da luz, nós estamos inseridos, grande parte aí do nosso território. Nós temos o turismo cultural, a questão dos festivais, né? Festival estudantil. Nós tivemos uma época muito boa de teatro na cidade. Os mais antigos se lembram da Barca do Inferno, que foi um sucesso assim, muito grande. E hoje não estivesse paralisado, o trem também é um chamariz muito grande. E nós temos o gastronômico, que também está aí nos nossos cafés. Tem chamado muita atenção, muita gente de fora que vem. Eu também estive com outro grupo esses dias atrás e nós fomos num café rural aqui da cidade, que é tudo feito pela proprietária do café. E ela faz, né, aqueles pratos que na infância a gente comia. E
Aí você fala, Aí você cada um fala, chama de cada um um jeito, né? chama de um Orelha jeito, de né? Orelha de lobisomem, lobisomem, orelha orelha de padre, de padre, uns chamam de uns chamam prasta, de que é prasta, que é um tipo um tipo bolinho que um é feito bolinho de que é feito água, de água, trigo e sal, mais nada. sal, Mas aí já mas incrementa um aí já peso. incrementa um peso. Aí eu falei a Eu questão falei a questão de pinhadinha de banana. de banana. Minha mãe, desde Minha que eu me mãe, conheço por desde gente, que eu minha mãe conheço faz. por gente, E a van que eu e a estava, van que eu estava, dois ou três dois ou conheciam três conheciam o viradinho de banana, o o restante viradinho não de banana, conhece, o não restante não sabe, conhece, ouviu não sabe, falar. ouviu E falar. aí eu E conversando aí eu com a conversando com proprietária a do local, proprietária do ela falou assim, local, só um minutinho. só um minutinho. E ela foi lá E ela dentro, foi lá fez dentro, questão de fez fazer questão de um fazer virado de um banana. virado de banana. Que quando ela trouxe a E quando ela vasilha e colocou trouxe a fora vasilha e e foi me colocou chamar fora para e foi levar me meu chamar grupo para levar lá, meu grupo lá, eu tive que correr, eu tive porque que correr, as pessoas que porque as estavam pessoas que no estavam local no local foram lá, porque foram lá, alguns, porque né, são alguns, da né, cidade são da cidade e estavam revivendo aquele estavam momento. revivendo aquele momento. Outros não são Outros não da são cidade, ou da são da cidade, cidade, mas mas não são da cidade, conhecem, que mas é a não geração conhecem, mais que nova, é a geração mais né? nova, Então né? já ficou todo mundo Então já encantado ficou todo mundo e encantado deu lá e para comer. deu lá para comer. Pindamonhangaba, caracteristicamente, teria um prato típico ou é muito diversificada a gastronomia aqui? Pinda e Pinda muitas outras e muitas cidades da outras região cidades ou da de outros região locais, ou de outros ela locais, não tem um prato ela não típico tem um prato porque típico porque tem que fazer um tem que resgate fazer um resgate muito grande. local muito grande. Ah, Ah, muitas vezes o que que muitas acontece? vezes o que A acontece? gastronomia A paulista gastronomia paulista com o tempo, né? com o tempo, Os tropeiros, os os bandeirantes tropeiros, os bandeirantes vão atrás dos vão ouros atrás dos nas ouros Minas nas Gerais. Minas Gerais. Então, os Então, pratos foram daqui os pratos para lá. foram Então, daqui muitos para lá. Então, pratos, muitos pratos, Minas, se Minas, apropriou se e se tornou apropriou, se tornou uma uma identidade cultural identidade do local. cultural do local. Então, hoje, muita coisa que Então, você hoje, fala muita assim, coisa que você fala, feijão assim, tropeiro, ah, mineiro. feijão mineiro. Não é mineiro, Não é é mineiro, paulista. é paulista. Mas aí já Mas ficou aí já ficou como mineiro. como mineiro. Então, assim, ainda não Então, tem um ainda prato não tem típico. um prato típico. Minha família é de Minha Curu, família né? de Antiga Curu, Fazenda minha Curutuba, que era uma cidade que dentro era de uma Pinda, né? cidade dentro de Indaná. E pergunto para minha Pergunto mãe, para minha mãe, né? né? Minha avó, Minha avó, bisavó, e assim, para os e assim, conhecidos, que desconhecidos, não tem uma não tem coisa uma assim. coisa, Porque, por exemplo, aos porque, por exemplo, domingos, aos domingos, eu fiz uma eu pesquisa num fiz uma grupo, pesquisa num grupo, muitos muitos ex-moradores de Curu, ex-moradores, a maioria lembra da a maioria macarronada, lembra da macarronada. então já é uma Então já questão é uma italiana, questão italiana, né? né? A massa, A massa. mas também tem Mas muita também questão tem assim, muito o essa questão arroz com assim, suã. o arroz com suã. Arroz com suã. Consoante corpo, Eu acho que eu poderia ser acho que feito, já poderia que a gente ser feito, tem já que a uma gente escola tem técnica na escola cidade, que tem técnica um na cidade, curso de tendo um gastronomia, curso de eu acho gastronomia, que eu acho que poderia ser feito um poderia trabalho. ser Vai feito ser um trabalho, árduo, vai ser trabalho árduo, muito árduo, muito árduo, mas eu acho que vai ser mas eu acho que vai gratificante ser gratificante para poder para poder ver se a gente ver se a gente consegue consegue resgatar, resgatar, descobrir um descobrir prato típico um da prato cidade. típico da cidade. Muitos perguntam: Muitos ah, o arroz perguntam, preto. ah, o arroz O arroz preto é de preto, o arroz Pinda. preto é de Pinda. Ele Ele foi pela foi primeira, daqui. né? Ele Né? foi Ele foi cultivado em Pinda. cultivado Não é em um Pinda, prato né? típico de Pinda. Até Prato porque típico o de Pinda. arroz, Até porque o arroz um arroz preto o arroz preto é novo, é vamos novo. dizer assim, né? Né?
não faz parte faz parte da comida. Por da exemplo, comida. se você Por exemplo, perguntar para os do se Jordão perguntar qual para os é do a Jordão comida qual é a típica comida do Campos do Jordão, a do Campos do Jordão, maioria vai falar que a é maioria vai fundi. falar que é Não é fundi. fundi. Não é Né? O fundi, né? né? Fundi. Então precisa haver um resgate. Precisa haver um resgate. Ótimo. Falar em resgate, vamos resgatar duas coisas. Uma positiva, outra negativa do desempenho do profissional. O que que é negativo para um guia de turismo? Falta de ética. Falta de ética. E o que seria positivo sem ser obedecer à ética? A empatia. Esses dois são contrapontos que fazem o bom profissional e aquele ainda que precisa evoluir em empatia, né? Hoje você hoje precisa. você precisa. Quer dizer, sempre precisou, Quer dizer, mas sempre hoje com a precisou, questão da mas hoje com a pandemia, questão da né? pandemia, né? Eu acho que a empatia Eu não acho é que a só para empatia o não é profissional só guia, para o mas profissional a. guia, Para o mas turista, para para o o cliente, para turista, todo para o mundo. cliente, para todo Hoje, mundo. com a questão da Hoje, pandemia, com ela a questão veio da para nos pandemia, ela ensinar veio que tem para nos coisas ensinar que tem coisas mais importantes, mais né? importantes, né? E Só que com isso, só que com muita isso, gente muita hoje não gente tem hoje paciência. não tem paciência. Tá todo mundo Está todo mundo mexido com isso, mexido com mas isso, alguns mas alguns não sabem não lidar sabem com lidar uma com situação e acaba situação descontando e no acaba descontando profissional. no profissional. Por exemplo, o profissional Por está lá na exemplo, o frente e profissional ele está vai lá na dar frente e ele vai dar o seu melhor. Eu quero o crer seu que melhor, todos, eu quero crer que todos estejam lá para estejam dar o lá para seu melhor. dar o seu melhor. Eu vou levar no Eu vou atrativo levar no atrativo A, B ou C, não porque eu vou receber uma comissão do atrativo. Mas sim porque aquele é um atrativo que realmente é interessante, que recebe bem, que faz a diferença. Ah, não, vou chegar lá, vou despejar o meu ônibus, ou minha van, o meu turista lá, tá? E só porque lá me dá uma comissão. Não, não é isso. Então, isso é uma falta de ética. E a empatia é que a gente precisa a todo momento tentar se colocar no lugar do outro, além do mais nos dias de hoje. Eu não sei o que você passa na sua casa, você não sabe o que eu passo na minha. Então, quando a gente estiver junto, vamos tratar com mais respeito, com delicadeza, com atenção, que está tudo certo. Isso é essencial. Emiliane, tem alguma coisa que você gostaria de dizer e eu não perguntei e você tem vontade de dizer? Que a gente precisa valorizar o profissional do guia. Eu falo isso, os guias valorizarem os seus colegas de profissão. Nós não somos inimigos, nós somos parceiros. O trade precisa entender que nós somos parceiros, todos somos parceiros. Que turismo não se faz sozinho, que é uma cadeia que precisa de união. Seu José Fernandes, com a aula que ele deu lá ontem, ele falou uma frase que é a frase que eu mais tenho usado ultimamente para tudo que eu vou fazer na minha vida, que nada acontece por acaso. Nada acontece por acaso. Tudo tem um porquê. Pode ser que na hora a gente não entenda, mas mais para frente a gente vai entender. E que o futuro é aquilo que a gente deseja. Então, se eu desejo um turismo organizado, bem trabalhado, então eu tenho que trabalhar para que isso realmente aconteça. E uma frase que ele deixou, e que ele deixa para Socorro, e que é para todos nós. É que o que a gente quer para o futuro turístico da nossa cidade, ou da nossa região, do nosso país, cada um usa para como achar melhor.
o que queremos para o futuro turístico da nossa cidade. Perfeitamente. Aliás, isso aí precisava ser escrito até no para-choque de caminhão, né? É, ele falou que quando eles começaram em 96 foi essa a pergunta. Então hoje socorro já está num outro patamar e que eles continuam com essa pergunta. Socorro vai fazer 200 anos em 2029. Então o que eles querem para 2029? O que que eles querem, né, para o futuro turístico do Socorro? Estão trabalhando para isso. Então nós vou falar agora como Pindamonhangabense. Depois que o turismo me encontrou e entrou na minha vida, porque não fui eu que fui atrás dele, foi ele que veio até mim, e eu entendi o que é turismo e tudo mais, é pouco tempo, de 2016 para cá. O que que eu quero para o futuro turístico da minha cidade? Eu, durante esses 5 anos, eu já sei que a minha cidade ela é riquíssima. E o que eu quero é que os outros também entendam, os outros, né, da cidade entendam, conheçam, e que a gente junto possa trabalhar para mostrar para os demais que nós somos extremamente ricos em história, em cultura, em atrativos, e que estamos aqui de braços abertos para recebê-los. Emiliano, eu quero agradecer imensamente a sua contribuição, enriqueceu demais o nosso trabalho e colocamos à disposição sua, da sua classe profissional de turismólogos e guias de turismo, o nosso trabalho humilde, mas com toda a intenção de fazer com que as coisas aconteçam, fazendo a diferença não só para a nossa cidade, mas de um modo geral para todos aqueles, todas as localidades que investem em turismo, porque o turismo é a bola da vez sempre. Eu agradeço e peço que Deus abençoe a sua casa, o seu trabalho e que nós possamos, num futuro não muito distante, voltar a conversarmos a respeito de turismo. Eu que agradeço Eu o que agradeço. convite de poder estar aqui com o canal 39. Canal 39. Muitíssimo obrigada. Muitíssimo obrigada. E que Deus abençoe vocês também. Deus abençoe Que a vocês gente também. possa voltar a Que a gente falar de possa turismo, voltar a falar de já turismo, estando, estando turisticamente mais desenvolvidos. turisticamente mais desenvolvidos. Ótimo. A nossa gratidão aos internautas, a nossa gratidão àqueles que nos apoiam. Mais uma vez, Milene, toda a família, tenha uma boa noite, um bom descanso e que amanhã seja mais um dia de fazermos a diferença.